From you. Pilot sees me. All right here. One big shot. Get behind them, never mind. Disregard that, it's all in front. Disregard that. Are you over the middle of the couple of things to let up with? No. Put it on. It's not problem there. I'm in the cross! I'm with you! Let's go! Lloyd, right? Taking heat over here! Left apple clutch. I'm catching rounds! That's all, man. Solo. I'm in the cross. Clutch de azul, já tens clutch de azul? Pô, só mentira, é mentira. Pô, morda isso contigo. Pô. Vai salvar tiros a gente todos. Pô, quase lá, mano. Oh, onde é que é meu vento, mano? Pô, lá. Que é esse gajo, mano? Allied cluster strike inbound. Quem é esse gajo, mano? Pô, esse gajo deve ser fluido, mano. Eu tô lá fora, todos lá fora, tá vendo? On the move. Yeah, plant, yeah. Yeah, I'm moving. O outro andou de carro, mas jogando com o outro, os outros. Ah, tá, eu dei tiro na cabeça. Vocês querem ver se eu gastar algum material lá? Não dá a ver. Mas aqui nós vamos jogar, tá bom? Volta mais a Lela, então para o Amir. Caralho. Foi aqui que o gajo morreu. Nessa vez eu tenho material. Ah, douradinha, mano. Foda-se, está de brinquedo. Pegadas de lá, eu acho. Yeah. Target sighted. Está aqui. Ah. Pô, ganda loot, mano, que o gajo tinha. Loot metade aqui. Põe no chão. São três. Põe no chão. Ela é para o final zero. Gas is moving in. New safe zone located. Põe no chão, mais um. E os gajos estão sempre vivos, mano. Enemy UAV overhead. Matou. Matou não, tem no chão. Vai.
Ah, vai ser lá. Ah, nada. Matei um, bora. Friendly loadout drop on the way. Matei um, meu. Yeah, vai lá, mano, faz cenas. Aí gajo que morreu ali, mano. Outro dia fiz um solo, Jorge, fiquei em oitavo lugar, matei 12 gajos. There! Huh. I've got movement! Yeah. Just an inbound! Ai, material, mano, isso é cada um. Deixa cá por voo e tudo mais rápido. Ah, não. If you're outside the safe zone, it's time to move. É coisa da boa. Contact! There! I've got moving. Cancel my last. Disregard last. Red marked, call for fire. Loading. Got cluster strike away. Tem que gajo lá em baixo dar tudo por cima da GM, mano. Down, down. Não, down, down. It's all up to you now. Go for the win. Pô, não presta a mira de gás, mano, a matar a gente. Havia redução da minha moto, mano. To the left, keep the pressure on. Pô, sei, não, mano. Eu vou gravar. Gas is closing. Get to the new safe zone. Olha lá, filha da puta. Good. Enemy UAV overhead. Locating the safe zone. This is your time.
job. Take the guy.